Ok, boas pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Direto se eu estou na área com mais um vídeo para vocês. E desde o início, peço para tirar aquele like e se inscrever no canal, assinar as notificações para não perder vídeos aqui no canal. Hoje não vai ser um vídeo muito divertido, muito informativo assim, mas vai ser um vídeo que pediram muito para a gente estar a fazer, tipo, cerca de umas 10 pessoas, né? Pediram a gente estar a fazer esse vídeo aqui, que eu, o título vem o seguinte: o plano de transformar Moçambique em um Mato Grosso. É, eu já tinha visto isso, já tenho mais informações. O plano de transformar Moçambique em um Mato Grosso consistia o seguinte: entre três países, Moçambique entrava com as terras, Brasil entrava com as sementes e tudo mais, o processo todo, e tinha o Japão que entrava com o transporte do que ia ser produzido. Para quem não sabe, África é um dos continentes detentores de terras aráveis no mundo, e Moçambique é um dos países com mais terras aráveis dentro da África. Então, o plano de transformar Moçambique em Mato Grosso era uma parceria de três países, entre Moçambique, Japão e Brasil. E isso consistia de virem para Moçambique e usarem das terras. O Moçambique entrava, dava as terras e produziam o que tinha que produzir aí e tudo mais durante um tempo. E não sei o que deu, não sei se o plano não deu tão certo, porque a produção seria aqui no meu estado. Eu estou na cidade de Chimoio, é uma das cidades que mais produz alimentos do país, porque tem muitas machambas e tudo mais. Machambas são fazendas, né? Então aqui na minha cidade é uma das cidades que mais produz alimentos aqui. Então o plano de transformar Moçambique em um Mato Grosso exatamente ia ser aqui no meu estado, e acho que será na província de Guru, se não estou em erro. Mas vamos ver esse vídeo aqui. O que eu souber sobre o assunto vou acrescentar aqui, porque eu já tinha uma noção de tudo. Eu, quando as pessoas me diziam de ver a cereja este vídeo aqui, eu já sempre dizia: eu já vi o vídeo, eu tenho minhas informações, porque na época, no início, quando começaram com esse processo aqui, a população ia ser beneficiada com o emprego e tudo mais. Então a gente teve várias informações sobre isso, só que é um projeto que não foi avante. Estava no papel, mas só faltava tirar do papel e colocar em prática. E isso é uma das coisas que não aconteceu. Então, bora lá ver este vídeo aqui em 3, 2, 1. Ok. Observe esse mapa. Ele mostra os pontos em que se concentram a maior quantidade de negócios firmados para aquisição de grandes propriedades. Como eu disse no início, que Moçambique é um dos detentores de mais terras aráveis aqui da África. Como vocês podem ver, essa parte aqui é a parte onde está o país do Moçambique, que tem quase a maior parte da terra que está em Moçambique é arável, dá para produzir alimento, né? ...cidades agrícolas no mundo. As manchas laranjas são as regiões onde mais terras foram vendidas para produção. E não é difícil perceber qual continente está na mira dos grandes investidores. Desde 2008, uma grande corrida pela obtenção de propriedades agrícolas vem acontecendo no Hemisfério Sul, particularmente na África Subsaariana. Com a crise mundial de alimentos, que dobrou o preço de produtos básicos, a aquisição de áreas de cultivo para produção em grande escala vem seduzindo investidores de todo o mundo. Na África, essa demanda global ganhou forma no maior projeto agroindustrial do continente, batizado de ProSavana. Resultado de uma cooperação triangular entre Brasil, Moçambique e Japão, o ProSavana busca introduzir explorações agrícolas comerciais nesta área de Moçambique, conhecida como Corredor de Nacala. O Corredor de Nacala está mais para o norte do país, né? O projeto foi concebido em 2009, em reuniões privadas entre o ex-presidente Lula e o então primeiro-ministro japonês Taro Aso. A ideia era reproduzir uma experiência lendária ocorrida no Brasil entre os anos 70 e 90, a ocupação agrícola do Mato Grosso, que transformou o Cerrado brasileiro em um dos mais importantes polos de produção agrícola do mundo. Na época, engenheiros japoneses e um importante financiamento de Tóquio auxiliavam na criação do que viria a ser a principal zona de exportação de soja do planeta. E aí, vocês estão aqui sem saber, sabendo, né, que é o projeto do ProSavana? Não. Você não sabe o que é o projeto do ProSavana? Nunca ouviu falar. Só pelo nome dá para saber que é tipo gastar dinheiro para fazer mato. Tipo. Tinha a ver com uma cena de. Essa era aqui na Zatimor. Tipo em Gurue. Era para transformar o quê? Gurue é Chimoio. Tá aqui, tipo na cidade, na zona centro. Aqui na Gurue é na Zambeja, papá. Gurue é zona centro. É zona centro. Sim. Mas tinha a ver com essa Cobanica também.
Eu não sei, mas Guru é um distrito da Zambia. Só Guru, que é... Yeah, Guru é isso aí mesmo. Guru. Mas tinha a ver com essa cena aí, tinha, era para transformar o quê? Aqui é Mose, é um Mato Grosso, tipo uma cena aqui é para produzir comida. Tá? Só que foi um fracasso. Mas tem um projeto que o presidente da República chunou lá em Nampula e que ele, na Zambésia, agora foi. Essa aqui era um projeto Sustenta. Esse sistema já existe neste mundo, o governo já faz o quê? Aquela cena de levar sementes, tudo o quê? Da população, a população ir produzir logo no final do ano, devolver o quê? O que o governo dá. Mesmo aquela cena de apicultores, o quê? O governo já financia o que é esta cena. O projeto Savana, Pro Savana, tinha, os primeiros não tá com então. Yeah, tipo, era um projeto que era um projeto bom, né? Só que tipo, não saiu do papel, tá vendo? Tinha a ver com o Brasil, Moçambique, Japão. Moçambique entrava com terras, tipo, produz lá. Ei, tá ligado nessa guerra que tá pra rolar? Guerra de quê? Tá, eu vou te mandar. Copyright mandou, um rala pra Copyright, tá vendo? Copyright, um rala pra ti. Hugo mandou um rala aqui. Mas ok, vamos continuar com o vídeo aqui. Foi assim que se inspirou a cooperação triangular do ProSavana, um projeto com o objetivo de desenvolver o norte de Moçambique com tecnologias brasileiras, confiando às empresas japonesas a comercialização dos produtos, principalmente nos mercados asiáticos. Basicamente seria África, América e Ásia, do país de três continentes. Não é preciso dizer que a ideia animou o setor agrícola. Em uma entrevista para a Folha de... Essa cena aqui, me lembro que na época deu uma... Deu muito furdunço que a população começou a reclamar, tá vendo? Porque muitos gajos da população moçambicana iam perder mais chambas, iam perder seus terrenos, por causa desse projeto. Então não havia motivo de fazer essa cena? Tipo, tinha que indenizar, só que vamos ver, né, o que vai acontecer aqui. São Paulo, em 2011, o presidente da Associação Mato Grossense dos Produtores de Algodão expressava seu entusiasmo com o projeto, já que, abre aspas, Moçambique é um Mato Grosso no meio da África, com terra de graça, sem tanto impedimento ambiental. Basicamente é tipo, Moçambique é terra de ninguém, o que tá tentando dizer, né? E frete muito mais barato para a China. Talvez barato. Um dos melhores exemplos para entender o ProSavana esteja na cidade de Gurué, no norte do país. Gurué? Entre 2012 e 2015, Gurué. Camponeses que viviam... Gurué! Só que ele lê Gurué, né? É que a gente lê Gurué, ele lê Gurué. Sim! Ei, depois Gurué. É tua terra lá. Gurué é um dos lugares com mais coisa. Com mais o quê? Plantação de café. Ia, planta muito café lá. Eu fui, tipo, tipo uma cena absurda de grande, tipo maninho e café. Planta maninho, café e feijão, nhemba, não sei. Tabaco planta muito aonde? Em Tete, né? No norte também, no norte planta muito tabaco. Mano, uma plantação bem chega. É no norte. Ah, eu sei que Zambésia é menor, só que eu acho que é uma diabo, tem que parar de dizer que Zambésia é menor. Isso já tá meio o quê? Já tá meio... Você não sabe, mano. Não é questão, é que tipo, Zambésia é norte daqui. Eu sempre penso que Zambésia. Você não mas sabe. Mas o quê? Ah, foda. Não é que você não sabe, mas você sabe que você sempre tesou que Zambésia não é norte. Mas na Zambésia, no norte do país, se planta muito tabaco. Nem no sul também, no sul do país planta muito tabaco. Nas comunidades rurais do distrito foram obrigados a sair de suas terras após um forte assédio governamental. Como recompensa, os agricultores... O negócio do governo, você sabia que ia fazer, indenizar não é indenizar muito bem. Então ele tinha que fazer o quê? É ameaçar a população. O negócio do governo, você sabia que ia fazer bem isso aí. Intimidar a população. Os caras são os peak blinders. Agiotas. São agiotas, os peak blinders. Os atores receberam valores que giravam em torno de 6 mil meticais. Mas 6 mil meticais é o quê? 6 mil meticais é pra comer um mês, isso já acabou. Até o mês não acaba, pô. 6 mil meticais me deram agora. Vou pegar dois pares de sapato e uma t-shirt. Já beirou o dinheiro, mano. 6 mil meticais é suficiente pra 4 garrafas de gin, 2 de vodka, refresco e 3 quilos de carne. E fazer um churrasco. Churrasco terrível. Esse cara ainda desonra, mano. Vale aproximadamente R$530. Não dá pra fazer nada. Ainda que o ocorrido não tivesse envolvimento direto com o ProSavana, a importância de Gurué está na sua localização geográfica, também nas proximidades do corredor de Nacala. O local é estratégico. Uma ferrovia construída pela Vale do Rio Doce atravessa o continente, ligando a fronteira com o Malawi, no noroeste, ao porto de Nacala, na costa do país.
Isso faz de Nacala um dos mais... Sabe, nós devemos anexar Malawi, sabe? Tipo, levar Malawi por para nós. Pelo menos daquela província. Yeah. Perto do coisa. Malawi devemos anexar, porque Malawi não tem nada, tá ligado? Mano, Malawi, você tipo com 500 meticais. Tipo, eu com 500 meticais meu aí no Brasil não sou nada, mas eu com meus 500 meticais meu e para Angola ou Malawi, eu sou rich, sou rico, tá vendo? Né? Então, nós devemos anexar o quê? Devemos anexar Malawi, né? E depois Malawi tem boas terras de Arábia, assim, a agricultura é bem forte. Eles produzem muita batata. Sabia? Batata, etc. Quando fui para Malawi, tinha muitos produtores. Até que a fronteira entre Malawi e Tete, tipo, Tete não estava, né? É bem, tipo, tem muitos agricultores lá. Lá a agricultura é muito nice, tipo, tem umas terras bem nice lá para produzir. Importantes corredores logísticos da África e ajuda a entender o interesse na região. Com as famílias desapropriadas em Gurué, o governo concedeu as terras para a Agromoss, uma sociedade comercial que une grupos portugueses, brasileiros e moçambicanos. Desfechos como esse se replicam por Moçambique. Alguns anos antes da chegada da multinacional no povoado, o então ministro da Agricultura do país, José Pacheco, alimentava uma campanha para atrair investidores do exterior e desenvolver... Onde está esse tipo? Sumiu legal, tipo, ouvi a maninho do gajo, eu não tava no ensino, ensino secundário, o início do ensino secundário. Eu ouvi a maninho do gajo, mas agora já tá, deu uma sumida, velho. Maninho, é tudo corrupto. Tudo corrupto. Ai, ai, ai. Agricultura local. Na minha cara nesse vídeo, mas tá... Foda-se, mano, são corruptos, mano. No mercado de trabalho, são corruptos. Emprego. É tipo essa cena aqui, não é benefício à população. A população simplesmente é servido escravo. Escravo, você até não será escravo, bem escravo diretamente. É você pago pouca grana e trabalhar muito, tá vendo? Exploração. Então, isso será exploração, simplesmente assim, mano. Seria bom para o país, não sei se seria bom, porque o dinheiro não sei onde ia ir, porque o governo de Moçambique é uma merda também. Era nesse contexto que o ProSavana foi gestado. Um programa que pretendia articular os interesses do governo moçambicano de aumentar a produtividade da região com a corrida dos investidores para a obtenção de terras a baixo custo no Hemisfério Sul. No entanto, uma inesperada reação fez com que os planos de desenvolvimento da região norte de Moçambique não saíssem como esperado. É, a população ia reclamar, né? Atentos às movimentações que ocorriam no país, organizações moçambicanas e movimentos de camponeses passaram a se mobilizar contra a articulação transnacional que se apropriava do corredor de Nacala. Uma das ações foi a mobilização de uma caravana ao interior do Brasil, com o objetivo de entender o projeto de desenvolvimento agrícola feito 30 anos antes e que inspirava o plano de desenvolvimento do ProSavana. Vicente Adriano, da União Nacional de Camponeses, foi um dos que participou da expedição e ficou preocupado com o que viu. Neste todo o percurso que já percorremos até então, uns 10 quilômetros, não encontramos comunidade alguma, não encontramos famílias a produzir e não encontramos outras culturas. É um contraste apenas da cana e soja, são milhares de hectares impossíveis daquilo de mensurar. É difícil medir isso. É tão impressionante, mas ao mesmo tempo preocupante com a questão do ProSavana que vai acontecer na região norte. No plano diretor do ProSavana, um documento elaborado pela GV Agro e por escritórios japoneses, as inquietações dos movimentos camponeses se confirmam. Nele se fala em empurrar os agricultores das práticas tradicionais de cultivo e de gestão das terras para práticas agrícolas intensivas, baseadas em sementes comerciais, insumos químicos e títulos fundiários privados. É, isso é danificar a terra. Tipo, os agricultores normalmente não usam muito o quê? Adubo, o quê? Que é isso, né? Só plantam e esperam o quê? A classe não o quê? Toda a cena. Agora, essa cena aqui será mais intensivo, né? Tipo, fazer a terra com que dê o máximo de ti, tá? De si. Isso é tipo, é produzir muito em um curto tempo, depois de um tempo para frente, né? Tipo, ter aquela produção que já dava. É verdade? Não, mas volta lá esse trecho. Eu acho que entendi da forma diferente. Os poloneses se confirmam. Nele se fala em empurrar os agricultores das práticas tradicionais de cultivo e de gestão das terras para práticas agrícolas intensivas, baseadas em sementes comerciais, insumos químicos e títulos fundiários privados. Com clareza das reais intenções do projeto, as mobilizações locais que se iniciaram em Moçambique e na caravana para o Brasil foram ecoando pelo mundo. 23 organizações moçambicanas escreveram uma carta aberta para os governos japonês, brasileiro e de Moçambique, denunciando a ausência total de um debate público amplo, transparente e democrático sobre o tema. Outras 40 organizações internacionais coassinaram o documento, engrossando o caldo de protestos contra o programa.
Pressionados e sob a sombra de um novo colonialismo agrário, os japoneses começaram a criar dúvidas sobre a pertinência do pró-savana. E do outro lado do mundo, os empresários brasileiros anunciaram que não estavam mais interessados em investir na região. Assim, o casamento entre as três nações, lançado oficialmente 10 anos antes, naufragou. O pró-savana havia sido congelado. Mas ainda que a paralisação tenha sido uma grande vitória para os camponeses, agricultores locais seguem atentos à especulação na região. A África detém cerca de um quarto da área propícia para a agricultura no mundo, e também as terras mais desvalorizadas. É verdade que boa parte do potencial agrícola do continente não é totalmente aproveitado, e cedo ou tarde investimentos no aumento da produtividade vão chegar na região. Resta saber a quais interesses eles vão atender. Cedo ou tarde vai chegar, só quando chegar tem que saber o quê? Dividir a bagulho. Mamil. Você conhece Putunhusi, não? Não, não é o Putunhusi, diz Putunhusi e a frota dele. Isso. Toda crew. Toda crew do governo moçambicano. Se quando quiser fazer acontecer, pode fazer acontecer. Mas tem que fazer acontecer de um jeito justo, mano. As pessoas estavam lá, tem que saber indenizar legal, mano. Se inscrevam no canal. Deixem um like. Deixem um like. O mais incrível é que Moçambique tem tudo, tá vendo? Tem terras, tem tudo. Simplesmente porque o governo moçambicano não cria mecanismo do que produzir por si só. Logo que vender, tá vendo? Seria mais fácil, seria mais lucro para. Tipo, todo lucro viria para Moçambique. Tá vendo? Aí esse lucro será dividido em três países: Brasil, Moçambique e Japão. Mas se Moçambique fazer isso sozinho, o lucro será simplesmente para si. E isso ajudava a população, ajudava o governo todo em si. Mas os caras são muito babacas. Pessoal, eu estou à procura de emprego. Quem tiver uma vaga de emprego aí, estamos juntos. Shout out. Tchau, comenta aí o que vocês acharam do vídeo, qual é a vossa opinião sobre o assunto. Deixa eu uma vaga de emprego para Hugo aqui. Hashtag. É trabalhar na ProSavana. Hashtag emprego para Hugo aí nos comentários. Hashtag estás demitido. Esse aqui era nosso thumb maker, só que ele lhe demitiu porque ele não faz mais capas do canal. Ele já não trabalha mais. Mano, é muito sono, pessoal. O cara, eu tô gravando vídeo, faz lá capa. Não, tô dormindo. Então demiti ele. Já não é nosso mais, nosso thumb maker, esse babaca. Mas mesmo assim eu quero minha percentagem. Olha só, disse que é percentagem sem ele trabalhar. O que eu faço com esse empregado que não trabalha, mano? Sou idiota. Pessoal, tchau. Deixa sua opinião sobre o assunto, mano. É nóis. Big beijo, até a próxima.